Maria Januário, mais conhecida por Maria Louceira, morava no sítio Cacimba de Cima, neste município de Alexandria, onde trabalhava no único ofício, como gostava de dizer, que Deus lhe deu: fazer panelas, potes e outros utensílios de barro. A primeira chinela que eu calcei na vida foi com um dinheirinho que eu ganhei fazendo panelas de barro. Opa, seja bem-vindo na minha casa, sejam todos vocês acolhidos e todos nós vamos receber vocês com a música que eu fiz, da minha autoria. Se meus olhinhos chorar, os seus vão chorar também. Se meus olhinhos chorar, os meus vão chorar também. Quero ver o teu sorriso para me fazer feliz. Mas um coração sozinho não poder amar ninguém. Ando à procura de alguém que me faça assim feliz. Mas um coração sozinho não poder amar ninguém. Quero ver o teu sorriso para me fazer feliz. Mas um coração sozinho não poder amar ninguém. Todo acolhido, vamos todo mundo entrar aqui. Na minha humilde casa pobre, aqui de Odaci. Aqui é a foto que ela deixou. Foi essa fotinha aqui que ela deixou. Aqui é eu e ela. Aí ela deixou essa foto comigo. Tava mais ou menos uns 30 anos que ela deixou essa foto aqui. E deixou também essa outra foto aqui. Essa foto aqui com o filho de... acompanhado com o filho de seu Bruno, que é Zé Brunos, que ela, bem dizer, criou o filho de Bruno. E deixou, tomei essa casinha aqui de morada, essa casinha ela deixou para mim. Aí eu fiz uma pequena reforma, que estava destiorado, aqui onde eu moro, onde eu fico aqui, todo o tempo. Lembro muito dela, mas fazer o quê, né? Que ela foi uma mulher que me criou muito bem, graças a Deus. Hoje eu estou aqui nessa casa aqui. Eu sei que eu passo muito momento difícil na vida, mas fazer o quê, né? Tem que morar onde ela deixou, essa casinha de taipa, onde eu moro. Recebo todos os amigos aqui que chegam na minha residência, graças a Deus. E estou bem, né? Apesar de tudo que eu vivo com os problemas da minha mãozinha, mas fazer o quê? Tudo de bom. É assim que nós vamos viver, né? Olha, aqui foi ela que deixou esses dois potes aqui, olha. O que ela deixou? Deixou esses dois potes aqui. Dois potes aqui foi ela que deixou. Ela que fez. Trabalho dela. O artesanato que ela deixou. E lá fora tem mais umas coisas lá pra gente mostrar. Que ela deixou. A gente vai mostrar aqui. Ok? Aqui. Ela deixou. Essa ponzeira de barro. Deixou esse caco de fazer orelha de pau, e esse pé de pote, de colocar o pote em cima. Pronto, e deixou mais outras coisas ali que ela trabalhava. Aqui, que era as facas dela tirar beiço de louça das panelas que ela fazia. Pronto, o medimento e o forno aqui, que ela queimava a louça. Foi até eu que derrubei esse forno aqui, que lá não era para eu ter derrubado, mas eu derrubei. Esquentei muito a cabeça e derrubei, porque eu pensava muito naquilo ali e eu acabei derrubando o forno. Aqui onde ela queimava a louça, fazia tudo. Era, exatamente, que era o forno dela. É, eu sou filho dela, sou um filho apanhado, que ela começou a trabalhar isso aqui. Ela é da Paraíba, ela é do Riacho dos Cavalos. Aí ela apanhou eu aqui, pegou eu, sou um filho único dela e... ela tem os irmãos dela foi criado tudo aqui em Alexandria, aqui na Alexandria. E tudo isso, né, o que se passa, né, que ela trabalhou muito, bem de 12 anos que ela disse que ela trabalhava. Aí o tempo dela, muito tempo que ela trabalhou nesse serviço de louça dela. E, enfim, né. Tinha Anitta que trabalhava do meu jeito dela, Dalva, de Bastião fazia também. Pronto, esses três irmãos dela trabalhavam, agora os outros não faziam, que era Titi e não fazia louça não. Mas Chico do Brejo fazia,
Dalva, Anitta, pronto, enfim, só eles mesmo que fazia, e ela. Pronto, já veio de usar a avó dela, ela aprendeu com os pais delas, que ela começou a trabalhar. Ela disse bem 18 anos que trabalhava nessa profissão. Aí morreu com 93 anos, enfim, que ela deixou aqui eu sozinho aqui nessa casa e hoje estou aqui, né, fazer o quê? Tem que viver. Não posso fazer mais nada, né? Que ela já se foi. Tá com 15 anos que ela faleceu, né? Tá com 15 anos. Ela faleceu em 2006. 2006, dia 26 de fevereiro de 2007. Umas 12 horas da tarde que ela morreu. O que eu sinto mais é a saudade dela, Jota. Não há muita saudade da minha mãe que eu sinto. Que eu hoje eu vivo nessa casa aqui só, né? Quatro cantos dessa casa eu me lembro dela. Onde eu estiver, eu me lembro dela. Se eu estiver num canto, eu estou me lembrando dela. Todo dia eu me lembro da minha mãe, que foi ela que me criou. Hoje eu sinto uma grande saudade dela mesmo, uma grande saudade. Todos os dias, né? Desculpe. Aqui no sítio Maniçoba, com a nossa amiga Maria Genuário, a qual nós estamos homenageando, faz parte da 24ª Semana Universitária de Alexandria, na Gincana Cultural, na parte do Rotaract Club e do Interact Club. A gente veio de uma forma carinhosa homenagear essa artista de Alexandria, o seu feito aqui, como está sendo mostrado, do trabalho de artesanato. Dona Ana, quanto tempo faz que a senhora começou com esse trabalho? Idade de 10 anos. 10 anos. Hoje a senhora está com quantos anos? Com 76. 76, então faz 66 anos que a senhora faz essa profissão de artesanato. E basicamente, de onde a senhora traz esse material? Lá de Francisquinho, lá da Mata Escura. Uma meia légua para ir conduzir o barro para cá, para trabalhar. Quer dizer que a senhora faz tudo isso num serviço manual? E esse equipamento que a senhora faz, precisa de algum subsídio ou não? Só a palheta, um sabugo, a faca de pau, um couro para alisar os beiços e pronto. E uma pedra para alisar. E esse barro, tem alguma coisa ou é só o barro com a água mesmo? É o barro e a água para a panela. E para pote, um pouco de areia. Um pouco de areia. Como a gente estamos vendo aqui também, o fogão onde a senhora faz a queima das tigelas e dos potes, como se é o manuseio, como se faz para queimar esse trabalho? Bota o esquento, aí depois de uma hora de esquento, vamos caldear a louça com lenha fina de marmeleiro. Marmeleiro? É. Quanto tempo dura para poder ficar esses equipamentos todos prontos? Fica uma hora de esquento e meia hora para cardear. Então pronto. E vai tirar no outro dia de 5 horas. De 5? Fria. Ah, então, está aqui
todo o equipamento feito pela dona Ana, que reside aqui no sítio Maniçoba, e que a turma do Rotaract, juntamente com o Interact, tem a honra de homenagear essa artista da nossa cidade de Alexandria, pelo seu feito aqui e também pela sua coragem de lutar nessa vida sofrida que é a do nordestino. Ela demonstra em toda a sua vida, desde os 10 anos, ela sobrevive do barro, sobrevive da sua arte, sobrevive da sua vitória em tirar o seu sustento do barro, né? Eu não andei de pé descalço, porque não tinha as condições de possuir uma roupa, viu? No dia que possuí, que comprei um vestido de voile, para mim foi a maior alegria que eu tive em minha vida, porque eu nunca tinha vestido. Hoje em dia, que eu, do meu trabalho é que vivo vestida, e as minhas amiguinhas de Alexandria têm compaixão de mim. Uma me dá um chinelo, outra me dá uma blusa, outra me dá uma saia, e com isso eu vou levando. Obrigado, dona Ana. E que a senhora seja muito mais feliz com o seu trabalho. Amém. E os desculpe. E muito obrigado. Fiquei gostando da presença de vocês. E mais Jesus abençoe nós todos. Ainda hoje eu vim feliz. Eu estou feliz porque eu sei que ela está no céu. E eu fiz até uma cançãozinha para ela. Eu sei que não é uma música, mas eu fiz uma cançãozinha para ela. E vamos supor, eu vou sair, eu vou cantar ela. Eu não sei cantar, mas eu vou tentar, né? É de minha autoria que eu fiz para ela. O nome da música, Que Destino Tão Cruel, entendeu? Que tirou você de mim. Vamos lá? Que destino tão cruel que tirou você de mim. Paraíso morar no céu, ao lado de Jesus, lá no jardim de Noel. Mas eu sei que ela está mais pensando aqui num filho que deixou aqui na terra. Mas estou aqui na terra, tô rezando assim por ela, que ela estare lá no céu, ao lado de Jesus, lá no jardim de Noel. Que destino tão cruel que tirou você de mim, paraíso morar no céu.